Porque sua geladeira logo vai conversar com seu carro na garagem sem você saber. Fica até o final porque esse futuro já começou e você nem percebeu. Internet das coisas significa que seus aparelhos já conversam entre si usando inteligência artificial. Tem geladeira que detecta que acabou o leite, conversa com seu carro sobre sua rota hoje e programa a entrega automática no horário que você passar perto do mercado. Tudo sem você pedir. Até 2030, você terá aproximadamente 50 dispositivos inteligentes tomando micro decisões sobre sua vida. É como ter 50 assistentes invisíveis que reconhecem sua rotina melhor que você mesmo. Seus objetos já planejam sua vida melhor do que você. Então isso quer dizer que em breve seremos a única coisa burra na nossa própria casa? Me segue para criar sua agência de IA e ser líder na sua cidade em até 4 meses.